eu passava de trem aqui, sempre pensava em subir de novo lá. E hoje vamos realizar isso. Vamos lá? Vamos comigo. O objetivo é atingir lá naquele pico. Vamos subir isso aqui, tudo aqui, dar a volta lá atrás, puxar por cima aqui. Vamos embora. Aí pessoal, caminho refrescante. Vamos subir a pedra do Paraibuna, divisa o estado de Minas com o Rio. Aqui uma matinha para refrescar no meio da mata, bem fresco. Só que é só esse pedaço. Depois é muito subida, subida forte. Vamos embora. Estamos aqui atrás da montanha já. O sol está lá pro lado de lá. Estamos chegando aqui no meio do caminho. Tem essa subida aqui ainda. Vamos embora. Tentando dar uma agilizada aqui, um gás, para se eu consigo mostrar o pôr do sol para vocês aí. Nós estamos aqui em uma altura já quase chegando. Vamos subir ainda mais. Cara, você não para de subir de jeito nenhum, véio. Só subida, subida, subida. Talvez para descer fica mais fácil. Que... subir tá bravo. Deixa eu pegar. Mas, vamos lá, se você pega aquele pôr do sol ainda. Subir aqui no final agora. Bicho pegado, hein? Subir agora é pegada. Estamos faltando aqui uns 50 metros de altura. 50 metros de altura para chegar lá ainda. A trilha não tem muito caminho, não tem sinalização, mas o caminho é bem limpo. Eu espero estar seguindo, se você esteja no caminho certo. Daqui a pouco vamos saber. Vambora! Vai deixar aqui uma mensagem aqui, ó, da natureza, nada se tira além de fotos. Nada se deixa além de pegadas. E nada se leva além de lembranças. Falou! Esse morrão ainda vai subir ainda. Tem essa, hein? É, rapaz. Tem que subir muito ainda. Olha aquele buraco lá. Descendo, descendo. A subida aqui é muito punk. Prepara quem tá em cima. Mas vamos lá, tá quase chegando pro sol lá. Vamos acelerar. Meio ofegante, mas a gente faz um vídeo legal pra vocês lá. É pessoal, tô no alto aqui já. Não chegamos no topo ainda. Mas vamos lá, vamos chegar subindo. Ainda tem morro ainda pra subir. Muito morro ainda. É isso aí, pessoal. Ai, que maravilha, hein? A van tá lá nesse... pedacinho que a van tá aqui embaixo aqui, ó. A van tá lá embaixo lá. Subi isso aqui tudo. Ainda não chegamos não. Já tem caminho ainda. Já tem mais morro ainda, vamos subir. Já tá quase, vamos lá. Quase chegando. Parece que as montanhas lá embaixo viram lago de tão alto que tá aqui em cima, cara. Impressionante. Show, mas show demais.
no topo. Chegamos. Fossalino, Simão Pereira, pertinho aqui, ó. Só, eu acho que aquela serra lá embaixo, lá é Itatiaia, hein? Deixa nos comentários aí se alguém conhece. Aquele lado de lá, assim, é Itatiaia. Aquela serra lá. Eu tô desconfiado que lá é Itatiaia, hein? Se alguém sabe aí, deixa nos comentários pra nós aí. E do lado de cá é lá de Minas. Lá de Juiz de Fora. Lá de lá de Três Rios, lá de cá de Juiz de Fora. Chegamos, pessoal, lá no topo. Só, chegamos. Missão dada, missão cumprida. Estamos aqui em cima. Beleza? Ah, chegamos ainda a tempo. A gente viu o pôr do sol. Vamos postando aí para vocês. Ana Maria Clotilde, segue a gente lá. Deixa o like. E bora. Maria Clotilde. Beleza? Então aí, ó, as paisagens aí de Minas. As montanhas de Minas. Pra não ficar de gruja, as montanhas do Rio. Tá aí, ó. Se alguém conhece aí, deixa aí nos comentários. Pra mim, aquela embaixo é a serra da A serra da... Seria pra vocês verem, hein? Vamos ver se consegue ver aqui. Aqui assim, ó. É a serra da Itatiaia. Eu acho que é. Beleza, pessoal? Magnífico, pessoal. Magnífico esse pôr do sol.
valeu a pena, hein? Caminhada, subida boa. Recomendo a todos virem ver esse espetáculo aí. Descendo aí já tem local muito escuro. Ainda tá claro, mas as matinhas que fecham escurece. Se vê pelo pôr do sol, traz lanterna, gente. Traz lanterna. Olha aí. Se tivesse trago lanterna, olha aí.